Vamos começar agora o bike check da Bike Gils desse cara aqui, ó. E ele vai me ajudar a fazer o bike check. Vamos começar aqui pela frente. Deixa eu ver. Manopla aqui, vamos falar que é da Haiwan, que tá com as bagulhinhas aqui. Guidão, Guidão Race Face. Atlas. Race Face. Freio. Tektro Drago 2. Se você rolar desse jeito aí, não vai ter canto, vai querer ver um vídeo de 300 minutos. Trocador é Shimano? Qual Shimano? Shimano de 8 velocidade, animal. Suspensão Manitou 3 180. Com este de 20. Cubo Quanta. Disco. Não sabe o nome. Aqui. O tituzinho do cara. Paralaminha dele. O quadro Gils. Ele também é lixado. Ele é laranja, parece. O banco da Velo. Todo fudido, né? Canote zoom com a abraçadeira da Transer. Deixa eu mudar de lado. Pneu da frente Maximus, aro VMAX, radiação normal. É VMAX mesmo, você sabe? Você perguntou pro dono? É, VMAX. Pé de vela, ninguém sabe. É um pé de vela Shimano. Pedalzinho plataforma. Guia. Foca. Aí. Guia Pro Wheel. Corrente. Não sabe o nome da corrente? Corrente Shimano. Deixa eu ver. Câmbio a cera. Os melhorzinhos que tá tendo aqui no salão. O pneu de trás é Haiwan. Cubo traseiro Shimano Deore XT. Vamos ver se vai, acho que não vai. Aí. Disco traseiro 160. Normalzinho. Pergunta pro dono da bicicleta como é que foi papai dar uma bicicletinha dessa? Como é que foi seu pai dar uma bicicleta dessa? Mas só pedi ele me deu. Ai, é fácil demais, gente. Quem dera se não fosse assim. Ah, esqueci da mesinha Haiwan, curta. Caixa de direção, você mostrou? Caixa de direção da Helen. Deixa eu ver se vai focar. Não foca não. Deixa eu ver o que mais. E é só. Hoje já foi mais um bike check. Assista esse que vai vir vários por aí. Fala um tchau aí, garotinho. Alô. E você, Vinícius? Alô.